Já está transmitido ao vivo lá no grupo. Vê se entra alguém aí, a gente sempre espera um pouco. A Zenaide está esperando a internet funcionar lá na casa dela. Bah. Amigo de Osório, vou botar o Facebook aqui, vou acompanhar também. De repente eu respondo os comentários aqui de alguém. Deixa eu tirar o som aqui. Três pessoas, só não consigo ver quem são. Aqui. Mas eu vejo, peraí. Estamos ao vivo já, aguardando ainda a conexão dos amigos, a Zenaide, que também tá para entrar aí. Tem sete já. A Zenaide está chegando aqui. Boa noite, Zenaide. Boa noite. Tudo bom? Oi, Zenaide. E aí, Zenaide, tudo bem? Oi. Tudo. Cadê as mulheres? Tá, estão bem representadas por você aí. Ai, obrigada, que honra. Alemão, essas fotos aí ficaram, olha. Show de bola. Muito tem sorte. Bom. Eu sou um cara de sorte para fotografia, viu? Parabéns. Não é só sorte. É sorte. É Os profissão bons e mesmo. profissionais, a sorte acompanha, né? Pô, Ô, Batista. aquele cara do Rio de Janeiro lá teve muita sorte, meu Deus do céu. Só não acompanharam o Grêmio ontem lá no Maracanã, né? É, deixa quieto. Batista, como é que tá a temperatura aí em Cascavel? Aqui tá, deixa eu ver, 12 graus. 12? Ah, aqui, então aqui tá 10, hein, Osório? Mas tu tá de camiseta aí? Mão comprida, mas é que eu sou Ah. meio Friolento? Não é friolento? rato de frigorífico, não sente frio. Ah, também tá no frigorífico o dia todo, né? Tem razão. Aqui tá ano já. É, Bom, coisa vamos boa. começar então. Bora lá. Já temos aí quantas pessoas aqui? Oito, pelo meu. Oito. Oito, né? Uhum. Vamos lá, Hoje, vamos dia falar dos sobre. namorados, né? O pessoal Tá todo mundo namorando, né? São Leopoldo tá 8 graus. É, Tava bem, muito São bem. Leopoldo vive extremos. Oi, Boa noite a oito e todos. meia, oito e Boa meia, o Zé noite. ficou de tacar janta pronta. Ah, o Zé tá de cozinheiro hoje? O Zé tá de cozinheiro? Uma vez nós Eu tínhamos uma vou turma desligar em meu Osório. microfone. Nós tínhamos uma turma em Oi? Osório, Marcelo e Alemão. Era três casal, eu, o Aloysio, a Dib e o Zé, com as mulheres. Aí cada vez era a janta na casa de um casal, né? Aí o neguinho Zé disse que ia fazer uma comida africana. Tô até hoje esperando a comida africana dele. Tá na nossa live o Ricardo Rolim, lá de Opa! Capão Novo. Rolim da nossa querida e saudosa Yes Discotec. Quem é que não dançou no som da Yes? E Sou próximo. o Dalgênio Souza, o GG. Também está conosco aí. Bom, vamos Ah, o começar sobrinho então. do Zé. Boa noite a todos aí que estão nos assistindo. Hoje nós vamos falar um pouco sobre o nosso projeto Amigos Retratando Osório. Temos algumas. O nosso amigo Francisco Alemão Ribeiro, que é profissional na área de fotografia e cinegrafia. Tem uma amostra de fotos que ele fez agora, na semana que nós estivemos reunidos aí em Osório. Vou apresentar algumas para vocês. E também hoje temos a satisfação de contar com a presença do professor Marcelo Reck. Obrigado. Pedir para ele fazer aí a sua apresentação aí.
Para quem não o conhece ainda, que é difícil alguém não conhecer. Claro, Marcelo Reck em Osório, mas Marcelo, seja bem-vindo ao grupo. Obrigado, boa noite, Rangel, meu grande amigo Batista, o alemão, Zenaide, minha colega, professora, minha ex-diretora. Saúdo todos os meus colegas, saúdo quem está nos acompanhando. Alegria estar com vocês aqui, né? Aliás, um projetinho lá que a gente nasceu lá no ano de 2020, na pandemia, né? Com o nosso Conversa de Segunda, exatamente, que era na terça-feira. E aí fomos emendados com amigos de Osório, né? Saudoso, Marcelo. Agora. Oi. Marcelo, mas o teu grupo lá era Conversa de Segunda, né? Porque era na segunda-feira, porque era de segunda categoria, né? Barbaridade, mas... Aliás, quero fazer uma memória aqui, saudar, né? Esteja onde estiver nosso amigo Mai, né? José Vilmar Rodrigues. Grande, né? Grande amigo, Mai. Figuraça. Grande pessoa que nos partiu antes do combinado, como dizia Rolando Boldrin. É. Alegria, estou aqui para colaborar com o grupo aí nesse projeto Amigos de Osório. Sempre é bom reviver e lembrar nossa cidade, né? Osório, passado, presente e futuro. Obrigado, Mai. Isso aí. Alemão. Sim, mano. Zenaide. Então. Ah, boa noite. Isso aí é só gratidão, essa amizade, esse pessoal que está nos acompanhando. A gente revive os bons momentos. É uma coisa assim que nós assim voltamos ao passado, aquelas coisas boas, saudade dos amigos. Então, através desse projeto, acho que a gente vai conseguir uma grande interação com esse grupo de amigos aqui, a gente só tem a crescer. Isso aí. Então, esse exercício de sair fotografando a cidade, eu há horas queria fazer. E nunca tive tempo, de verdade. E dessa vez também não. Não foi o tempo que eu gostaria de ter tido para fazer. Eu consegui ir em 3 ou 4 lugares, que eu gosto bastante. E um me emocionou demais, fotografar a rural foi realmente muito bom, muito divertido. Aquele ponto de vista que tem a partir da quadra, onde as pessoas estão jogando basquete, lá tem lembranças muito, muito legais. E lá da Mudo Morro, quando eu fotografo a rural por trás e aparece o campo inteiro, o campo de cabelo de porco, né, que é aquele capim ruim que tinha e tem lá ainda, deu uma saudade, lembrei de muita coisa bacana. É isso, a ideia é mostrar a cidade, como ela foi e como ela está. Por isso que eu fiz as fotos também daquela casa mais antiga lá da Sarmento Leite, da João Sarmento. Essa casa, eu sempre, ela sempre foi velha para mim, ela sempre foi antiga. Eu morei naquele quadrilátero ali da esquina da João Sarmento, ali, quando o pai tinha o pronto-socorro. Eu morei na esquina, eu morei na casa do lado, morei na outra casa, onde morou um delegado, enfim. Naquela volta direto, ali, me criei aí. E essa casa sempre teve abandonada para mim. Nunca morou ninguém, aparentemente. Nunca vi ninguém morando nela. Eu cheguei em 69, saí em 78. E não vi nunca ninguém morando nela. E ela é linda. Ela é linda. Alemão? Ela é linda. Essa casa... Queria muito que a gente conseguisse restaurar essa casa. Essa casa morou muitos anos ali, meu padrinho, André Famer. Eu não conheci. Sim, é da família Famer. É um cartão postal de Osório essa casa, né? Vamos falar uma coisa interessante. Eu me lembro dela quando criança, né? De andar aí pelo General Osório, pela região aí. E ela já era uma casa antiga na época, né? Sim. Mas hoje ela está realmente... O alemão fez umas fotos muito interessantes aqui, as fotos artísticas, mas que, na verdade, revela o estado de conservação que ela está, né? Eu tive uma intenção de fazer a textura, né, da casa para um futuro restauro, porque se tu não tem textura, como ela, o aspecto da textura da casa, tu não consegue restaurar ela, não fica igual. Eu viajei para Cuba há pouco tempo
em Havana, o Centro Viejo lá, os caras reformaram muita coisa. E a preocupação com a textura é fundamental e incrível. Tem coisas que ficaram absolutamente muito autênticas. E é possível ajeitar essa casa. Não é grande. E tem história, né? Tem tanta coisa que podia ser aí. Nossa, tem muita coisa bacana aí. Até o tijolo é lindo. Se alguém que está aí na participando da live souber alguma coisa sobre essa casa, como é que está, se existe algum projeto de restauração, se a família tem algum projeto, pode contribuir com a gente nos comentários aí. Que realmente é uma casa muito bacana, muito, um lugar também, né, de destaque. De longe você vê ela em cima do... Está num nível um pouco mais alto da calçada, né? É linda. Tem um barranco ali, parece? Tem um barranquinho. Muita gente tem usado essa casa para tirar fotos. Sim, é o cartão postal de Osório, essa casa. Eu vejo namorados, 15 anos, noivas. Já vi aqui, que eu moro perto daqui, na metade, na metade da quadra. Dá uma investigada aí, Marcelo. Pode deixar. Que legal isso. A professora Madalena tá por aí sempre, ela comenta alguma coisa. Conversar com ela, ela deve saber alguma coisa sobre a... Na verdade, o que se tinha uma ideia, não sei se ainda está em pé, quando o Eduardo Abrão era prefeito de Osório, a ideia era tombar a casa para passar a avenida, a Jorge Dalívio, por aqui, por aí, né? Tombar não, derrubar, tá falando, né? É, tombar para um mais bonito, né? Era só o que faltava, né, cara? Derrubar um casarão desse aí. Pois é. Eu falei tombar para não ficar feio, derrubar, né, Batista? Sim, é que tombar leva para o caminho do tombar é cultural, né? É, exatamente. É. Viu, Zenaide? Eu aproveitei essa minha ida aos olhos e dei uma caminhada pela cidade aí. E até tem uma coisa interessante, cara. Aqui em Cascavel, para mim, andar a pé, tudo é longe, cara. Osório, para você andar a pé, tudo é perto. É verdade. Cara, eu saí da casa da mãe, fui levar a mãe lá no posto de saúde para fazer a vacina, que é lá perto do Campo do Sul Brasileiro. Dali eu fui a pé com a minha irmã lá onde antigamente era as Casas Luiz, lá na João Sarmento. Tem um 1,99 ali, ela foi comprar umas coisas. Depois a gente passou no centro e depois voltamos na casa da mãe. Isso aí, cara, assim, ó, tudo perto, cara, tudo muito... E uma coisa que eu achei interessante, que tem a ver com o que nós estamos falando aqui de manter essas edificações antigas aí, de origem açoriana, na maioria, né? Passando ali em frente ao Correio, Alemão, a casa dos Chemali, ela ainda está ali, original. A próxima vez que eu for, tem toda uma estrutura que construíram na frente, tu não enxerga a fachada, mas tu vê que atrás daquela estrutura a casa existe original ainda. Se não me falha a memória, aqui perto dessa casa, essa aqui, vocês estão colocando aqui na imagem, tem outra casa ali também. Logo acima, na João Sarmento, onde sobe em direção a 101, antes de chegar no armazém do Dada. Vocês podem olhar que tem uma casa que estilo assim também. E onde é o tabelionato, acho que também prevalece a mesma... A da esquina ali, onde é o Gaó. Na Getúlio com a Reduzino. É, tem também aquela casa onde morou a conhecida, que morou muitos anos, a dona Tia Vergola. Como é que é o nome? A Vergolina, o Rangel deve lembrar. Sim, eu tenho até uma foto dela no grupo ali. Parece o Lampião? Onde era o tabelionato, ainda né, funciona ali, agora já não está mais ali, né? Praticamente no centro não tem mais nada, né? Só aquela da esquina da Companhia da Música ali, que o rapaz ainda reformou. E derrubaram. A última casa ali do Oswaldinho também derrubaram. É, tem a da dona Cléia, que era ali onde hoje é a imobiliária Madalena, né? É, mas já está sendo reformada, está mudada algumas coisas ali. É do mesmo estilo da casa do Chemali e do mesmo estilo dessa que tem perto, aí onde tu mora, Marcelo, da escola Rima. Sim, do seu Ivo. A Rima eu vi que eles já mudaram a porta dela, botaram uma porta mais moderna ali. Uhum. Mas a da dona Cléia... E essa qual é a rua do Chemali que tu fala? Ah, Júlio de Castilhos. Júlio de Castilhos. Bem na frente do Correio, Alemão. Peraí, mas tem outra casa em estilo também, na frente da Corsã.
Se é que existe ainda aquela casa. Não é da mesma que você está falando? Existe. Na Getúlio existe. Vargas. É na esquina, uma na esquina que eu falei que é ali do Gaó e a outra na. Isso. É na outra, é. Com a Santos Dumont. Aqui a gente vê que eles tentaram fazer um remendo com cimento aqui, ó. Aham. Mas diante da grandeza da casa, não é nada isso aqui. Vocês têm o ano da construção dessa casa? Pois é, eu queria saber isso, viu? Ó, a madeira antiga, ó. Isso é fácil de saber. Eu faço saber com a prefeitura. Vou dar uma olhada na semana na prefeitura. Isso aqui o que é, alemão? Já vou lá. Peraí que eu estou procurando uma coisa aqui. Rapaz, isso aí é um inseto que fez. No cimento, né? É, olha só. Comendo os cimentos, cara. Olha o desenho, a arquitetura do... O arquiteto, o bichinho. Esse é bom. Eles comeram o cimento. É. Esse reboco, esse tipo de reboco é uma coisa do perigo, sabe? Olha o tamanho das fendas. A cor da parede também. A cor da parede parece... Isso me lembra muito a parede do grupo, sabe? Lembra da parede do grupo escolar? Sim. Grupo escolar. General Osório. General Osório, claro. Nunca foi grupo escolar, General Osório. A gente sempre falava grupo. Alguém falava diferente. Não, mas era grupo. Era grupo escolar. Era grupo. Inclusive, o escudo que a gente usava na camiseta, quando tinha era Jego, né? Escolar General Osório. É como Polivalente, que quando começou era a escola Polivalente, depois que trocaram o nome. Naquela época eram os grupos escolares mesmo, alemão. Sim. Sim. Era grupo escolar, não continua sendo grupo escolar. Na época. Mudou? Que mudou. Tinha médico e dentista. Agora são escolas estaduais, né? Não é mais... Escola Estadual de Ensino Fundamental General Osório. Eu quero fotografar as escolas. O General Osório eu não consegui fotografar, porque além de ter chegado muito tarde para fazer isso, tinha muito carro dentro do pátio. Então eu quero fazer no fim de semana que não tem carro. E queria fotografar as salas de aula também, os corredores, as escadas. De todas as escolas, não só do General Osório. Senti vontade, mas assim, não tive coragem de pedir. Então quando quiser fotografar minha, é só me avisar que eu tenho a chave, nós vamos lá e fotografamos. Não, então, a gente tem que... Mas aí eu quero fazer bastante coisa, sabe? Porque dá para fazer muita coisa num dia só. Tem escolas que às vezes... É tranquilo, a gente, como avisa, é tranquilo aqui. Porque... É rápido, eu sou bem rápido no gatilho. Eu não estou conseguindo achar essa casa aqui no Show My Street. Acho que agora eu vou achar. A Josana está nos assistindo aqui, Zenaide. Oh, eu só não entendi o que ela falou aqui, ó. Tem um novo Leco Cafeteria no centro, junto ao Largo dos Estudantes. Construção antiga. Ah, é. Onde era o. É, onde era uma. Onde era uma construção antiga também, virou o Leco. Que é um. Mas a construção é original ainda? É ali onde, do lado do correio, né? Pois é, eu estou aqui do lado, sabe? Mas não estou achando nada que seja... tenha essa característica mais antiga. Fora uma casinha ali que tem... Fora uma casinha... Tem uma casinha antiga aqui, tem, mas aí tem lanches e bebidas para fotografar no... Como é que é o nome do lugar? X Sorriso. X Sorriso não conheço. X Sorriso talvez não exista mais, porque eu estou num lugar chamado Show My Street, e aí eu ando pela cidade, sabe? O Correio é o prédio antigo, né? O Correio é. Não. Oi. Me fala um pouco para nós aí, para a galera, porque eu lembro que você, quando saiu de Osório, você foi fazer aeronáutica. Ali em Canoas, né? Isso. Como é que foi? Como é que essa mudança de piloto de avião para. Fotógrafo? Não, cinegrafista. Na verdade, eu tentei ser piloto, mas não consegui. Eu fui trabalhar na Varig, e aí depois eu fazia chapas e metais lá, trabalhei lá, tem alguns colegas lá que serviram comigo,
Aí depois eu fui para... Logo eu fui para tentar a área da informática. Eu pipoquei bastante, viu? Fiz muitas coisas, até achar meu lugar. Assim, eu levei um tempo para encontrar o cinema. Fui trabalhei no Portilismo um tempo, como holding, assistente de produção, que é um bar bacana que teve em Porto Alegre, com muitos shows. E logo em seguida eu fiz o Batom, que foi o primeiro show da Adriana Calcanhoto. E algumas pessoas me viram trabalhando, um amigo me indicou. Para mim, eu atirava muito bem, tinha que dar uns tiros nos balões, no comercial de J.H. Santos. E aí me convidaram, e eu nunca mais parei. Aí entrei como contra-regra no cinema. Ninguém vai rir achar melhor que eu, costumo dizer. As coisas foram andando, né? Porque eu me apaixonei pelo trabalho. Me apaixonei muito, e aí foi... Estava no lugar certo, na hora certa, com as pessoas certas. E com bastante empenho, consegui evoluir até virar diretor de fotografia, que é um dos cargos finais na atividade. Né? Legal. Em Osório, nós tínhamos um ator global, né? Um ator global? Quem que é? O Tataio. Tataio. Ele é mal. Tu tem uma boa experiência com documentários também, né? Viajou bastante. Fiz muitos documentários. Fiz muitos. Praticamente filmei em todos os lugares do planeta, fazendo documentário. Mentira, na Ásia eu não fui, que é bem grande, né? Inclusive. Meu sonho, passar um tempo na Ásia, mas filmei muito, sim. Filmei bastante documentário. Alguns em montanha, outros em região gelada, deserto. Tu tem alguma seleção de fotos assim preferidas tua, Alemão, para nós um dia marcar uma aí? Tem, mostrar claro esse trabalho teu, hein? Tem, sim. Tem muita coisa. Tem bastante coisa. Vamos preparar para uma mais para frente. Vamos fazer uma amostra aí. Vamos, sim. Com certeza, tem bastante coisa. E é muito importante, Alemão, esse teu trabalho, principalmente, né? Osoriense, uma pessoa que hoje, né, traz de volta, né, depois de anos, mostrando e aí auxiliando justamente o nosso grupo, fazendo parte do grupo, né, além de... Alemão, essa foto aí, quando eu vi, eu quase chorei, cara. Essa foto eu queria viajei no tempo, cara, viajei no tempo. O movimento faz isso. A foto tem movimento, eu fiz ela com esse objetivo, justamente para emocionar mesmo, para a gente se sentir no lugar. E acho que o preto e branco ficou bem para ela também. Ficou ótimo. Deixa eu contar outra para vocês. Quando eu fui para Rural ali em 72, sexta série, o professor Ivo Beckmann, ele morava num... Tinha um apartamento naquele prédio do fundo lá da Rural que eles eram para o Ivo morar lá com a professora Nelly e com os guris. Então, cara, nós vivíamos ali, ó, sábado, qualquer horário de sábado, domingo, nós só batia lá no Ivo, ele prestava a bola para nós ia jogar basquete nessa quadra aí. De noite, cara, até de noite nós jogava basquete aí, sem iluminação, sem nada. Não. Essa foto aí me fez lembrar aquele tempo da Rural lá. Os caras estão com tabela de acrílico, meu velho. Outros tempos, hein? Tem a tabela atravessada lá também, ó. Se não tinha lá. E esse joguinho aí, eu lembro que tinha umas meninas. Quem vinha de lá eram meninas. Tem uma aqui, tem... Rapaz, as gurias estavam dando um saco nos caras, meu. Mas assim, lavada. Foi muito divertido de ver. Olha essa aí, que legal. Bacana. Aí, ó. Essas árvores aqui não tinha no meu tempo. Essas aqui, né? Da esquerda? Da direita. Elas tinham, mas eram pequenininhas. Bem pequenas. Aqui é a borda da pista de atletismo, né? Exatamente. Marcelo, tu não estudou na Rural, né? Não, só estagiei no meu... Quando eu fui terminando a faculdade de letras. E tu, Zenaide, chegou a trabalhar na Rural? Não.
Mas hoje o meu filho trabalha. Professor de matemática. O Alberto, né? O Alberto, né? Eu trabalhei, eu estudei no General Osório, né, o Colégio Conceição, General Osório e Colégio Conceição. E depois eu trabalhei nas escolas estaduais, Polivalente, Albatroz, professor Milton Pacheco, que eu ainda estou. E comecei a minha carreira mesmo no Cônigo e depois fui para o Parque Histórico. Então, a trajetória nas escolas estaduais foi bem... É, já estou encerrando a carreira, já estou encerrando. Essa quadra aqui, quando dava o horário do recreio, rapaz, era uma correria de gente para baixo aqui para jogar basquete. Que beleza, cara. Eu lembro da tortura de Celinho. Vocês lembram da tortura do professor Celinho? Ah, encontrei o Celinho, Osório, quando eu fui agora semana. Dava um alongamento para a gente aí, rapaz, que tirava... Nossa, doía muito. Eu tive aula com o Celinho, mas foram poucas. Mas foi com o Ivo e com o professor Evaldo. Eu tive bastante com o Celinho e com o Evaldo, bastante aula. Um aviso aqui para o pessoal que está assistindo a live. Lá no grupo eu deixei um link para vocês autorizar a utilização do nome e da imagem de vocês para aparecer aqui nos comentários. Eu não consigo, eu vejo que tem até um comentário interessante aqui, ó. Podia trazer uma oficina de fotos aos nossos alunos a fim de despertar essa paixão e também ensinar o olhar por trás das câmeras, Alemão. Essa é para ti, hein? Eu não consigo ver quem fez esse comentário aqui. Eu tenho alguns cursos que eu estou montando, cara, muito interessantes. Então, coordena com a Zenaide aí, que tem contato com as escolas. Podemos fazer assim. Essa bagagem tem aí, cara. Isso aí é muito interessante, né? Como eles têm uma curiosidade. E é umas coisas assim que teria que trazer esse conhecimento até para a gente. Muita coisa a gente não sabe. E muita coisa estou aprendendo contigo, Alemão, aqui. Essas coisas assim, ó, né? Como fica. Olha só essa foto aqui, ó. Esses como é que chama esse tipo de arte? O comentário da oficina da minha filha, ó, justamente onde a gente trabalha, no lugar de vulnerabilidade, que eles não têm acesso. Para ir ao cinema, né? Até ir ao cinema, eles não têm esse acesso. Coloca a Josana em contato com o Alemão, vamos organizar um negócio. Vamos, sim. Esse mosaico aqui, eu tenho quase certeza que foi a professora Cacilda que fez. Acho que tem uma assinatura, tem uma foto com assinatura aí. Que ali eu sei que ali na praça foi ela que fez no chafariz ali, né? Foi. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no meu arquivo. Tem uma foto ali com assinatura. Ah, bonito. Eu até não tirei foto, mas vou trazer para vocês. Fizeram um memorial lá na Rua da Lagoa dos mortos do naufrágio do Bento Gonçalves, do barco. E fizeram um mosaico com a professora Cacilda. Viu, Marcelo? Oi. Aquelas fotos que tu tirou lá, coloca lá no grupo, cara. Qual? Acho que era da Festa do Divino, né? Não, do não. Corpus Christi. Não, acho que era... Será que era Corpus... Ah, foi semana passada, tá certo. Achei sim. Que tinha sido antes. Coloca lá no grupo. Pode deixar. Viu? E aquela ideia, né? Até é bom de comentar aqui com o pessoal que está assistindo. Adorei! Acho que vai fazer o mesmo comentário. É, vocês, acho que vocês que estão aí em Osório, às vezes o Alemão pode ir também, quando tiver algum evento, e fazer a transmissão ao vivo de lá. Conversar com o pessoal, amigo nosso aí, para ficar registrado aí no grupo. Né? Importante isso. Rodeio, tafona, festa da igreja, muita coisa bacana aí que a gente pode registrar. Foi a professora Cacilda mesmo que fez, viu? É, eu tava desconfiado. O presente dela, tá aqui, tem uma assinatura dela numa das fotos. Eu não sei se a foto tá aí. Ó, essa foto aqui também é bacana. Esse telhado aqui não tinha na nossa época. Foi feito depois. Não sei se tem uma quadra de esporte ali, o que é. Ah, um ginásio, é uma quadra de esportes. Aqui, né? Aqui embaixo tinha um que caiu com o vento, mas ele caiu antes da minha época também.
Eu fui para lá na década de 70. Ele deve ter caído no final da década de 60. E do lado tinha piscina. Depois transformou num aquário. Um aquário era um criador de peixe. É, eu lembro da piscina. E aqui dos lados, até cruzando aqui a freeway, até a passarela, do outro lado lá, tinha eucaliptos dos dois lados. É onde dá na rua que nós moramos ali. É, como é o nome daquela rua ali, Zenaide? 15 de novembro. Isso, até 15 de novembro. E lá do outro lado também, ó. Do outro lado também tinha. E ele ia até ali perto do CTG, os eucaliptos. Essa saída lateral aí tinha um eucaliptos muito altos, que num certo vendaval, uma vez deu 130 por hora de rajada aí. Arrancou. Eu lembro. Foi um estrago. Que esse ano foi? Essa parte de trás da escola aqui, ó. Anos 70. Não sei o que tem hoje aqui, Marcelo e Zenaide, mas na nossa época estava tudo vazio esse prédio de trás, que antigamente era o alojamento, o internato da Escola Normal Rural. E o refeitório, né? O refeitório ali. Refeitório, a cozinha. E eles fizeram várias reformas muito bonitas, mas não perderam muito aquela estrutura, né? Mas tiraram muitas coisas assim, estavam caídas, realmente. Está a nível de estado precário, né? Condenadas, interditadas, aí fizeram reformas. A gente fez, aliás, a Rural serviu muitos anos para nós como encontro de casais. E encontro de jovens também. E encontro de jovens. Fiz CLJ aqui também. Primeiro CLJ de Osório foi aqui. Eu fiz 78. Aqui. Exatamente. Aqui à esquerda do prédio, esse principal, tinha aquele prédio original, que era da estação da... Como é que chamava? Da Corlac? Não. Aqui embaixo. Antes de ser escola rural, era uma... Como é que se chamava? Estação de pesquisa, uma coisa assim. Que era aquele prédio mais antigo que tinha ali. Do lado tinha o prédio de madeira, onde a professora Helena, uma época, criou o CLUMA, Clube de Matemática. E do outro lado tinha um outro prédio de madeira, que é o último ali, à esquerda. Não sei se a Zenaide vai lembrar, ou algum de vocês, eu acho que vocês não pegaram essa época. Antes de ter o supermercado Alpiaz, tinha um supermercado aqui, nesse prédio de madeira. Ele foi feito para os funcionários e professores da escola, mas o pessoal da cidade vinha comprar aqui também. Você lembra disso, Zenaide? Lembro. Quem até falava muito nesse armazém, a dona Meda, que trabalhou muitos anos na Rural. Vocês te lembram da dona Meda? Era uma das funcionárias antigas. Para mim está cortando um pouco o som da Zenaide. Não sei se vocês estão ouvindo. Eu estou ouvindo bem. Lembra da dona Meda, mãe do Paulo, que ela só teve esse filho. E a irmã dela até na realidade, ela foi embora para Belo Horizonte. É. Depois virou uma marcenaria ali. E trabalhou muito nessa marcenaria aqui, foi o falecido seu Nino. Que era teu vizinho ali, Paulo Marcelo. Sim, seu Antônio Martins. Isso, pai da... Pai da Narinha, da Neuza e do Flávio Campainha. Isso. Isso, meu vizinho. Já falecido, né? Sim, eles consertavam os móveis da escola e faziam móveis novos também. Muito legal. Muita história rural, hein? Essa tem história, né? Esse prédio aqui, que era... Na minha época, ele estava meio abandonado. Tinha uma parte que era esse apartamento onde o professor Ivo morava e o resto estava vazio. A Rural teve um problema no prédio, que a água estava infiltrando por baixo, tiveram que fazer uma reforma grande no final, né? E lá, ó, lá em cima, aqui na cerca viva, onde o Tatá uma vez entrou reto aqui num jogo de futebol, e ali tem uns resquícios onde era a estação meteorológica. Lembro. Que o famoso seu Reinaldo, vulgo Chuchu, todos os dias ele coletava os dados e mandava para, não sei para onde que ele mandava, mas Secretaria do Estado. E por que acabou? Não sei, Marcelo.
Deve ter um sistema automático por aí agora. É, hoje é tudo automatizado, né? Hoje, até, hoje a gente acompanha em casa a previsão. Aqui os aparelhos, ó, essa pista olímpica aqui. Eu lembro, cara, das Olimpíadas Estudantes aqui, cara, na década de 60 e 70. 60 eu era criança ainda, mas lembro. As provas de atletismo, aqui tinha a pista de salto em distância, salto em altura. Tinha tudo aí. Aqui tinha argola, tinha barra. Era muito legal essa escola. E era o máximo quando as escolas eram convidadas para assistir os jogos que os professores nos levavam, né? Porque ir para a rural era, sim, era tudo um de bom. Ah, para esclarecer, a dona Meda que eu falo, não é a, é coincidência de nome, mas não é a mesma. Eles moraram ali bem na esquina, ó, da 15 de novembro, em frente à rodoviária. Ela era funcionária da Rural. Eu lembro da dona Sirene, que trabalhava na Rural também, na secretaria. Dona Sirene. Olha, Sirene. Sirene era o nome dela. Em homenagem a Sirenes. É, tocava Sirene, lembrava da mulher. É, tinha a Sirene, né, que tocava toda hora das aulas, do intervalo. Ah, tem muita história. E esse campinho aqui foi bar. Eu joguei muita bola nesse campo aqui, cara. Eu também joguei muita bola e continuo me lembrando do cabelo de porco o tempo todo. Cabelo de fogo, por quê? Porco. Ah, é um cabelo de porco, é porque ela, essa grama é contaminada por esse capim. Aquela área mais verde lá deve ser cabelo de porco ali, ó. É. Uma areazinha mais verde lá, ó. Deixa aqui, eu contar outra pra vocês, cara. Tem muita história. Se machuca daí, quando tu cai, porque é muito duro. Olha só, alemão, Marcelo e Zenaide. Ia ter um torneio da Semana da Pátria de futebol. De Síria era no dia 7 e dia 8 ia ser o torneio. E o campo tava ruim, tava com os cabelos de porco e a grama bem alta, né? E alguém ia ter que cortar a grama lá. Aí eu fiz uma proposta pro professor Ioivo, eu corto a grama do campo se tu me dispensar do desfile. Rapaz, eu cortei a grama desse campo aqui sozinho num dia, cara. Tinha aquela maquinona grande lá na rural para cortar grama. Uhum. Elétrica. Elétrica. Um cabo do tamanho do mundo. Todo picado o cabo. Muita história, muita história. Ah. Mas são as coisas que movem a nossa cidade, né? Olha que linda essa foto panorâmica dos... Não, é linda, né? Linda. Hoje é o segundo maior parque do Brasil, né, Marcelo? Já foi o primeiro, né? O segundo. Agora parece que tem no Rio Grande do Norte, que é maior. Essa foto eu fiz com uma 600 milímetros. Foi chato de fazer na mão. Essa região aqui é muito linda, né? Entre a serra e o mar. Agora sim, ó. Nossa, olha essa foto aí, cara. O pessoal parou de criar gado, né, meu? Essa dá pra fazer um cartão postal também. Essa aí, a do casarão. Essa é, olha. Cadê o gado? E dá pra ver o mar, né? Tá tão limpo, especialmente limpo nesse dia. Eu consegui ver o mar. Muito lindo. Os navios atracados lá, não tinha leite para isso, mas... Falou bem, aqui, mas... Que aparece o mar lá, ó. Tramandaí. Tramandaí. Gigante Tramandaí, né? Aqui, a gente tem uma coisa legal em Osório, cara, que eu espero que mantenham. Prédios baixos. Sabe? Sim. Prédios baixos. A cidade é muito mais acolhedora quando ela não tem arranha-céu. Aliás, está uma briga em Xangri-Lá, porque o pessoal quer... A prefeitura tem um projeto de construir prédios altos, espigões, né? Então, a discussão, ó. Ah, eu vi no Jornal do Almoço esses dias. Olha aí, ó. Estraga praia, com a nossa beleza. E é raro não ter névoa, sabe? Tá limpo. Limpinha. Aí falta um pouquinho de definição, mas... Falar em Dona Meda, encontrei o professor Paulinho. Beleza. Saí de casa para ir na feira no sábado de manhã. A primeira pessoa que eu encontrei na rua foi o professor Paulinho. Aí me contou toda a história do falecimento da Dona Meda.
E ele falando que vai aproveitar um pouco agora para viajar um pouco, conhecer o Rio Grande do Sul. O Paulinho foi um cara que dedicou a vida dele para a mãe, né? É verdade. Uma grande figura. Baita professor. Baita, o Paulinho professor. Que fez o projeto para colocar o nome daquela pracinha que tem ali perto da casa dele, da Praça Balagandã. Exatamente. Praça Balagandã. Porque o Balagandã era um pouquinho para frente ali, mais perto da RS ali, né? Mas foi um projeto dele. Encontrei muita gente conhecida. Fiquei 5 dias em Osório, mas encontrei alguns amigos aí. O Guto da Piaz, colega de rural, de futebol. Não, de rural não, porque ele estava no Conceição. Encontrei o Santo Antônio. E o Antônio de Oliveira, não encontrou? Não, encontrei Paulinho, cara. Encontrei a Cileizinha no mercado, no da Piaz. Encontrei o Léo Mendonça no da Piaz. O Léo Mendonça, o Guto e a Cileizinha, encontrei no mesmo momento, assim, no mercado. Aí encontrei o Paulinho, daí fui na feira lá, no Largo, encontrei o Paulo Almeida, estava lá. Está sempre nos acompanhando aqui. O Papalvo. O Bebeco. Quem mais que estava lá? O Sérgio Tadeu não estava? O Sérgio Tadeu, contei o Sérgio Tadeu, o Paulo Euclides. São irmãos dois, né? Parece irmão gêmeo os dois, né? Paulo Euclides é o popular Papa Ovo. Aí tinha combinado com os amigos meus da Rural, o Clairto, né? Clairto e o Miltinho. Aí encontrei o Miltinho, estava com a irmã dele, com a Moema, e com o Barbosa, né, o marido dela, que é meu primo. Encontrei muita gente. Sempre quando eu vou aos Osório, encontro muito conhecido, cara. Encontrei bastante. Que bom, né? Eu encontrei bastante. Poucas vezes e pouco tempo. Eu só queria ter tido mais tempo, cara. Tem tanto lugar que eu queria fotografar. Paciência. Não sei falar do nosso puteiro, né, Zenaide? Ah, tava bom. Aí sim. Tava, né? Ótimo, tá na hora. Agora o próximo, então, eu vou fazer a comida africana que o Zé prometeu. Próximo aqui em casa. Duvido. É tu que vai fazer, Zé? Eu que vou fazer, porque eu se esperar pelo Zé. É. Ele só quer comer. É, um esperto, né? Ah, essa aí também, que show, olha só. Eu não conhecia essa igreja de verdade. Nunca tinha entrado dentro. Santa Rita? É. Santa Rita de Cássia. Esse jeito que construíram ela com pedaços, com cacos, é interessante. Pedaço de pedra. Ela é um mosaico, né, na verdade? É um mosaico. Essa aqui eu achei legal. Não, essa aqui é uma cruz, né? É. Tem três cruzes, né? Ah, isso lado. Aí é... Ah, eles fazem a encenação da Paixão de Cristo lá na Sexta-feira Santa. E aqui tem a santinha. Legal essa foto. Então, Marcelo, acho que vocês aí de Osório, que estão aí, você, a Zenaide, a Cirlei, o Teca, a Gabriela, às vezes o Alemão e a Almeri podem ir também. Mais difícil sou eu aparecer aí. Mas aproveitar mais essa vivência de vocês aí nos eventos e fazer as transmissões para o grupo ao vivo ali. Ou fazer vídeos e depois publicar ali. Aproveitar o Zé junto. Temos que aproveitar. Não, se o Zé for junto, nós levamos 2 dias, que ele fica conversando. Vai ficar para trás. Tem que fazer uma seleção depois de vídeo. Mas imagina. Não, mas realmente, né? Essa ideia aí foi genial. A gente vamos começar agora a fazer essas.
fazer essas postagens, essas filmagens, entrevista, e depois o alemão se encarrega de corrigir os defeitos. Não, senhora, nós vamos para um defeito. depois o negócio, cara, é entregar com defeito. Aliás, adoro defeito. A ansiedade. Nada como original, né, alemão? Não podemos fazer uma defeito coisa. Defeito é maravilhoso. Cara, a ansiedade é uma coisa muito triste, cara. Todos esses amigos que eu encontrei aí, que eu falei, não tirei foto com nenhum. Tanta ansiedade que a gente fica, né, de encontrar os amigos, não lembra de tirar uma foto. Verdade. Eu tirei uma foto só. Só tirei as fotos nossas lá no, da janta. Ah, é? Eu tenho aqui. Vê quanto eu olho aqui. Bah, olha só. Parece mentira, né, Rangel? Porque... Os amigos vão se encontrar aqui a cada um ano, a cada dois anos. Encontrar, não. Se conhecer, porque eu, a Zenaide, conhecia ela só virtualmente. Ela e a Gabriela eu não conhecia pessoalmente. Você, o alemão, o Zé, eu conhecia, mas elas não. É, a Almeri também. Claro, depois eu me lembrei dela, mas assim, quantos anos também, né? Depois eu peguei uma carona com ela. Tomamos um café lá em Porto Alegre antes de eu embarcar. Muito legal. É, a dona Amenda faleceu com 103 anos. Ela fez aniversário, se não me engano, dia 25 de março. É, um dia antes que eu. Tô tentando. O que tu tá procurando aí, alemão? Tô procurando a foto que eu tirei com a tua mãe, cara. Queria postar. Ah, professora Jane. É. Conhece? Ah, foi muito bom ficar com ela. Ouviu falar? 5 dias lá. Minha professora também. Está um pouco desmemoriada, mas muito querida. E ela tem uma presença de espírito ainda muito boa. Né? Foi muito legal. A gente subiu com ela lá no Dodô, lá na Borrússia, comeu um pastel. Ela gosta de passear um pouco. Mas está com 93 já, vai fazer 93. Sim. Um pouquinho mais nova que a dona Meda. Agora eu vou salvar aqui. É dia dos namorados hoje. Assistência está fraca. Ah, é. Quem eu encontrei hoje, que também é importante a gente conversar com ele, o seu Zequinha da Renner, lembra? Ah! Oh, que graça. 91 anos ele fez. Poxa vida! Seu Zeca era muito amigo nosso. Trabalhava ele e o Nage ali, né? Isso, as primeiras lojas, né? A Renner, né? Loja, representante da Renner aqui em Osório. Ele tem um filho que é Batista também, o nome. É. Ele é muito, muito, muito divertido, ele era, né? Ele é muito espirituoso. Sempre brincando já com a gente. Sempre tinha uma brincadeira, uma piada para contar. A figura. Tem que falar, tem que gravar uma entrevista com ele mesmo. É. Eu tô doido para fazer. Tô pronto. Combina aí, ó. O Marcelo conhece todo mundo em Osório, Zenaide. Vamos combinar, ó. Só tudo vamos já, só dizer vamos. Eu tô indo para Garopaba no final do mês, de novo. Então. Ó, um dia bom para vocês gravar com bastante gente conhecida, no sábado de manhã na feira ali. Então tá, combinado já. Se o alemão conseguir no sábado de manhã, pá. A gente pode se organizar, gente. Ali. Marcelo tá lá em Osório, conhece mais o pessoal do centro ali, podia até agendar com alguns amigos nossos ali para fazer um... Estarem ali, né? Umas fotos, um bate-papo ali, Marcelo. Pudemos conversar? Mas ontem, eu tirar um pouquinho, é que a gente estava falando em filmar e foto. Ontem eu estava assistindo um filme no canal... Não é no canal Brasil, era no Telecine Cult. Não sei se vocês assistiram o filme Rio Zona Norte, com o Grande Otelo. Não. 1957, ele é um sambista chamado Espírito de Luz. Tá. Muito bom. Eu até depois eu quero pedir no final, vou dar uma musiquinha que eu ouvi que ele cantou para a Ângela Maria.
Bem, bem bacana. Tu vai gostar porque é um samba bem bonito do Zé Kete. Tu que gosta de samba. No final, final, no final. Falar em samba, o pessoal da União da Vila estão retomando os trabalhos aí para o carnaval, parece. Ah, legal. Fizeram um encontro já. Aí eu conversei com o Jorginho, daí conversei com o Luiz, conversei com o Paca. E Valdir Boni? Nós estamos organizando fazer uma live com eles aí. Boa, boa. Só que eu combinei com eles deles se reunir de novo, não precisa estar todo mundo que nem nesse encontro grande que eles fizeram. Fazer uma roda de samba e aí nessa roda de samba alguém de nós ir lá, ou de vocês aí, né? Eu não vou estar. Uhum. Sim, vamos lá para eles e fazer a gravaçãozinha da live lá com eles. Mas falando em uma questão de samba, fui procurado por uma pessoa, um colega meu, a Zenaide conhece, o Gerry Almeida. Sim, sim. O Gerry me fez uma sugestão da gente fazer um trabalho de pesquisa para não deixar morrer algumas coisas. O que ele gostaria de dessa parceria? De bares e a noite de Osório, dos anos 80. Já que daqui a pouco vai se perder isso. Não sei o que vocês acham da ideia. Tá legal. Tudo que é para resgatar a história, eu acho interessante colocar no grupo. Ele está a fim de escrever até um livro, né? Eu disse, olha, gente, dentro da nossa possibilidade, que a gente trabalha também bastante, né? Duas escolas, 60 horas por semana, a gente está sempre correndo. Osório e sempre muita foi coisa acontece, né? Teve um show, a bola no largo da... uma cantora ali, não lembro quem, da Rita Lee, a gente não fica sabendo. Não. Osório sempre teve muito pouca opção nessa época aí, né, Marcelo? É. Noite, né? Depois que a União, nos anos 70, né? Não, eu digo bar, assim, bar mesmo noturno teve poucos, né? O primeiro que eu conheço... Ô, Batista, nós tínhamos... Tu lembra da Baiuca? Claro, claro. Baiuca é perto da nossa casa ali, né? Benfica morava do lado ali. Era, onde é a padaria Nova Renascença. Eu fui, eu era menor, mas entrei ali com a minha irmã. O Chulepe. Mas o Chulepe é bem depois, né? Não, o Chulepe eu frequentava tanto que na época da escola de samba de patrocínio, o meu apelido era Chulepa. É. O bar do Osmar já era mais antigo. Tá, mas não, mas o Adriano's Bar, vocês lembram? Adriano's Bar. Ali perto do NSS. Como tu não lembra, Batista? Claro. Onde era o disparado? O avião. O avião. Tinha disparado ali, né? Onde é que era o disparado? Ali, antes de chegar no INSS, indo do centro para lá, à direita. Ah, então é isso aí mesmo. Depois virou Adriano's. É, o Chilep, né? Disparado foi lá para a esquina com a Costa Gama, lá depois. Ah, onde era o Baldo Valdir? Isso. O Baldo Valdir, olha só. Oh, o alemão lembra. Meu pai ia muito lá. Mas esses eram barzinhos mais durante o dia, né? À noite não tinha quase nada. Depois do União era a boate do Sul Brasileiro, né? Já nos anos 80 ali já acabou no início. Depois veio o Gaó com o Marshmallow, né? Não, tá falando de boate, eu tô falando de bar. Ah, é? Bar foram poucos, né? Hoje tem mais opção, né? Tem os cafés, tem as pizzarias, tem os... O bar, com a Zenaide fala do avião, o avião era mais lancheria, né? É. Era a saída do Sul Brasileiro... Bah, e o pastel ali. Bifezão, saideira no avião. E o mais famoso de todos era o Nuke's Bar, né? Nuke's Bar. Onde era o Nuke's Bar? Na esquina do Leco, na Marechal Floriano com o Major João Marques. Sabe onde é que é o Santo Café? Nuke's Bar. Na outra esquina. Esse Nuke's Bar, eu acho até que... Até minha praça mudou de nome, rapaz. Virou Praça das Carretas, aquele lugar. Acho que foi o bar mais duradouro. Não, mas a praça... A Praça das Carretas é lá perto da Costa Gama. Não, eu estou dizendo que tudo mudou de um jeito que a Figueira, aquela casa ali na esquina da Praça das Carretas, eu acho que é Major João Marques, não lembro o nome da rua. E Santos, Santos Dumont? Acho que sim, tinha uma casa muito antiga, de madeira, caindo aos pedaços. Eu morei nessa casa, em 69, eu morei nessa casa. Tinha aquela figueira linda que está lá ainda. Ah, eu sei qual é a casa que você está falando. Eu pipoquei na volta ali. Acho que era do pessoal da livraria... Como é que é o nome? Litoral. Litoral, é.
Ah, tu estava falando da... Da esquina, né? Manuel Marques da Rosa. Isso aí. É uma casa, figueira ali. Onde tem o boteco do Merkides. Do Merkides, é. Essa o alemão lembra, né? Sim. Ah, o Bar do Arno eu lembro. O Bar do Arno na Costa Gama. É, boa. Tinha um bar na esquina. Não existe, não. Não existe o Guacelli. E o Bar do Guacelli? Lembro. É, o Bar do Guacelli. Depois era o Bar do Sadi. E tinha aquele bar na prédio da rodoviária antiga ali. Como é que era o nome? Ai, agora. É o Cassi Pesca, e do lado do Cassi Pesca tinha um restaurante. Inclusive tem umas fotos no grupo lotado aquele bar ali. O Shalom, que depois, mas eu não lembro agora. Antes do Shalom, acho que. Não era do Veríssimo? Eu não lembro se os grandes. Era do Veríssimo. Veríssimo, meu vizinho aqui, que era meu vizinho. Casado da Marta. Agora, não me lembro o nome. E o lugar mais saudoso dessa época para mim aí eu a churrascaria do Alemão, né? É. Era o ponto, sim, de encontro antes de ir para a boate do Brasileiro, para o Gaó. Alguém lembrou aqui do Bar do Arno. Bar do Arno. Mas o Bar do Arno é lá na Costa Gama, né? Isso. Caminho para União. Depois do Bar da Mone, lá na esquina do Gaó. Também ali foi um point, hein? É. Ah, era o Bar do Otto, né? É, o Bar do Otto, isso. É o Bar do Otto, primeiro. O Chilepe, mas o primeiro bar do Chilepe foi lá perto da Rodoviária Nova, lá na casa do Nilton. Eu já cheguei uma vez e a cavalo, uma não, algumas vezes e a cavalo no Bar do Otto, amarrar a égua na frente ali. É bem coisa tua, né? Oi? É bem coisa tua, né? E a cavalo. É, né? A gente morava. Olha como tá saindo, né? Bar do Adolfo, Bar do Tartaruga, no Balagandã. Esse Bar do Tartaruga não é ali da casa onde era o morava o Coruja ali? É, moraram ali, é ali, né? Tá? No Balagandã, tá certo? E do Batista, perto, era o Bar do Gentil. Gentil e o Manecão, né? O Gentil ainda é vivo. Pois é, tá abandonado aquele prédio ali, cara. Passei ali. E o bar do seu Orlando Uric. Armazém Uric. Ali, cara. É. Tá cheio de prédio novo ali em volta e aquele tá caindo ali, cara. Aonde, Batista? Onde era o Gentil ali. Ah, ali, é. É, da família ali, dos falecidos Pedro, né? Só tem lixo ali. É. O bar do seu. Tinha o armazém do seu Orlando Uric. Sim, na esquina diagonal com o Manecão ali. É, e do lado do posto da Figueira. Sim. Falecido hoje... Eurico, eu lembro quando era criança, ele no tempo que comprava as coisas nas Tulhas ainda, tinha ali, cara. É. Ó, o Nardicha também era famoso. Nardicha um pouco mais pro lado do Balagandã lá nesse. Na 15 lá, de novembro. Na frente do Bira, bola. Na frente do Bira. É, o Bira não mora mais lá, mudou. É. Um barzinho que vai. Depois tinha um bar lá na. Agora eu não vou ler. Ah, teve vários que a gente não lembra, né, de cabeça agora, mas os olhos agora voltou à noite. Nas quintas da noite tem uma parrija ali do centro, que assim, ó, a coisa é fantástica, é lotado. Chega a fechar a rua. Tem duas parrijas, né? Uma do lado da outra. É, não, só tá tem legal, os... Tá legal, os olhos. Os ventos ali. Muito bom. Na Costa Gama também tem vários lugares ali que eu acho que ficou aberto. O Leco. Guarda-Chica. Guarda-Chica. Uma vez. Tinha um pessoal de Tramandaí tocando pagode ali. É. E hoje ali, é. Também, hoje na frente do. Naquele prédio do Dr. Maineri ali. Tinha um bar ali na esquina. Também nós fazíamos esquenta ali às vezes. Uau. É, da esquina da João Marques com a Getúlio Vargas ali. Na frente onde era a antiga delegacia. Ah, sim, sim. Ou a lancheria Libra? Tafona, ó. Estão falando Tafona. Do Avelino? Tafona. É o Tafona, é. Isso eu não lembro, não é do meu tempo. O Tafona, como que não é do teu tempo? Ué, o Tafona claro era famoso. O Tafona é na esquina da Jorge Estorante, da Riva, né? Com a Machado de Assis. Na verdade, Zenaide, o nome primeiro era lá Verdinela, né? É. Depois mas teve um que era ali na Getúlio. Na esquina ali, onde tem essa figueira ali, tem ainda ali. E os outra coisa que carro? Eu É. Osório esse é o Macarra.
Depois do... Onde é o Cinderela? Tinha um barzinho ali. Não sei se é ou não é o... Além do seu... Ah, o Taió? Taió. Do Silvio e do Alê, né? O Taió era do alemão, né? É, e do Silvio, o Negrão. Negreiros. Ó, o Taió, ó, lembraram. O Fly, Barfly também. Que era na... Olha, na frente do Los Ventos. Disparada que eu falei, pertinho do INSS. Aquele que Mesmo. Tinha o bairro Chimarrão também, a lancheria do Chimarrão, que todo mundo ia para lá também, na madrugada. Eu lembro do Dacol também, né? Da Dacol. Eu lembro do Milton lá. Milton e a Moema. Eu lembro da lancheria, no restaurante. Qual, alemão? Até Milton até... Magno Pereira, eu acho, era o nome dele. Ah. Barranco. Do Derli? Na esquina da... Onde é a lancheria do Ney hoje, o X do Ney. Ah, sim. Na Machado de Assis com Getúlio. Do Ribeiro ali. Isso. Acho que tem um lugar que merece contar uma história de algum jeito. Acho que através das pessoas, assim, acho que ia ser muito legal. A Padaria Central, que já foi. Ah, ali. Quantidade de gente, de donos que passaram lá. A quantidade de gente que passou lá e continua indo lá. Não tem vez que lá, né, não encontre 5, 6 conhecidos. E ela era grandona, cara, grandona e sempre cheia. Às vezes eu estive lá agora dessa vez. Mas se marcava futebol fim de semana na padaria, né? Todo mundo ia tomar um cafezinho e ia marcar o futebol. Né? Na rural era feito ali. No meio um café incrível, estava muito bom. Mas durante a semana também, do meio-dia até a 1h30 da tarde, era um ponto de encontro ali. Todo mundo ia ali. Ah, o Bar do Guego também era show, também, o Bar do Gueguinho. É. Ah, e o esquecer de um, né? O Morangão na esquina ali da... Na Morangão? Esquina. Não, ia falar era? Skate, não era? Oi? E o Morangão era do... Como é que era o nome dele? O Alemão? O Cláudio Honor? Depois do Alemão. O Alemão foi que abriu, né? Não é do Joel? Não. Não, era do Alemão. Depois era do Papa. Papa? O Papa. Papi. O Valocir, é. Isso. Era de fibra de vidro, né? Uma morangona de fibra de vidro. De fibra de vidro, é. Depois teve o bar do Paulinho ali antes, do outro lado, o Paulinho, filho do Gilberto. Não, tinha o bar do Bassani ali no Hotel Bassani também, né? Vocês lembram? Sim. Ah, do Flavinho? Não, era do Bassani. Do Bassani. Não era aquele da esquina, era mais pro lado ali. A esquina era a entrada pro hotel. O saguão do hotel. Aí, sim, mais no meio do prédio, tinha o bar do Bassani. Ah, foi, durou pouco. Tinha o Carlitos Bar na Galeria Real. Carlitos. Carlitos Bar. Café do Ponto. É, que era o Café do Ponto. Agora, depois. Alguma coisa que não é bar, a Gramofone ainda existe. Não. Discomania agora. Jairo. É do mesmo dono? Não. Era do Jairo, né? Vendeu. O Jairo vendeu. Ó, o famoso Lisboa também, ó. Lisboa da Chica, que é onde ali tá o ponte agora ali. Esse aqui. Mas tu falou do Morangão, mas tinha também o bar. Nós estávamos sempre lá, né, Zanardi? No X do Batista. X do Batista. É. Do patrocínio ali. Do patrocínio. O Tchê Louco. Tchê Louco. Tchê Louco é meu amigo. Encontrei ele em Porto Seguro, cara. Ele está lá, é? Sem combinar nada. Eu estava com a minha esposa lá na Coroa Vermelha, uma barraca de artesanato. E eu, como sempre, com a camisa do Grêmio, né? Daqui a pouco eu olhei o grito: quem que é esse gremista de Osório aí? Rapaz, olhei o Tchê Louco com... Ele é guia turístico, cara. Era, não sei se ainda. Ainda continua. Chegou com um ônibus de turista lá e me viu e me gritou, cara. Ah, que surpresa. Tchê Louco. O Antônio Figueiredo, o nome dele. Isso. Dornelles. É, Antônio Figueiredo Dornelles, isso. Aqui então... inveja nessa memória de vocês, hein, caramba. Melhor cachorro quente que Osório já viu, hein? É. Não tem. Embaixo da Figueira. Ô, mas peraí, esquecemos do Figueiredos Bar, né? Figueiredos era na Mário Max da Rosa, lá da Litoral FM. Era dele? Do Gordo, é do Gordo Figueiredo, é. Do Gordo Figueiredo, depois teve do Caco, né? Que o Caco, o irmão do Figueiredo, que é ali onde é o... Cássio? Cássio. É. Tinha o Cássio, a Cássia. Isso. A Wanda. A Wanda. E o Antônio. Antônio. Antônio é meu amigo no Face, Antônio Figueiredo. É.
Dona Tereza, né? A mãe deles. Morava na frente de casa ali, praticamente. Carnavalesca. Dona Tereza, carnavalesca. É. Baiana. Eu tô dando, um passeio. Eu tô dando um passeio pela cidade. Vocês estão falando dos lugares. Eu já fui na tua casa, Batista. Já fui em um monte de lugares aqui agora, virtualmente, pelo show My Street. E, cara, eu tenho encontrado bastante casa de madeira antiga. Isso tem bastante. Mas é uma arquitetura sem definição, sabe? Sim, aleatória. É, mas tem bastante coisa, muita coisa. E tem aquelas casinhas que tem aquele desenho das varandinhas torcidas, sabe? Ah. A varandinha que avança. Tipo a do Rosa lá, do dentista ali na esquina da praça. Aham. Ah, os pergolados? Oi? Com pergolado? Não, não é um pergolado, não. Ela tem uma areazinha. Sei. Uma areazinha torta. Todas têm isso, sabe? Tem uma parede. Tem uma arquitetura característica daí que é muito parecida com isso daí. Eu não sei qual é a origem disso, mas é coisa dos anos 70. Dá um abraço aqui pro Cláudio Paranhos, que deve estar lá em Garopaba, se não me engano. Ah, tá morando lá. E o Formaggio também, que tá. Onde é que tá morando o queijinho? Acho que é no Ouvidor, por lá, né? Ali também, né? Ali em Pituba, Garopaba. Camarada, queijinho. É, camarada, queijinho. Eu fico lá no Ouvidor quando vou para lá. Fiquei muito tempo na Pinheira e na Guarda-Embaú. Tá, meu sobrinho tá morando ali, ele é dentista ali, o André. Em Garopaba? Não, no meio do caminho ali, como é que chama? Acho que é o Ouvidor, né? Gamboa? Não. Acho que é o Ouvidor mesmo, né? Alguém, tem uma coisa que eu queria falar, que está ligado ao nosso projeto e aos projetos que a gente quer tocar aí, enfim, e para poder pensar em algumas coisas. Alguém sabe qual é o valor de royalty que entra hoje dos geradores eólicos? Alguém tem ideia disso? Bah. Que é uma coisa simples, né? Isso está aberto. Só para ter uma noção. Eu achei, assim, dessa vez eu andei muito por Osório, andei bastante. Eu fui no Porto, vi as coisas novas, enfim, andei, fui no morro, fui. Fotografei menos do que eu gostaria, talvez porque eu tenha andado muito. Andei pela Caiu do Céu, andei pela região toda lá, pela área do Aeroclube. E achei a cidade densa, sabe? Bastante gente. Achei a cidade mais apertada, assim, mais. Aquele monte de ruas que só tem uma mão, sabe? É uma coisa bem cosmopolita, assim, bem. E cheio de bares, lojas. Eu achei Osório muito efervescente. Comércio bombando, comércio. Comércio bombando como nunca bombou, sabe? E numa época ruim dessa, que agora as coisas estão melhorando, estão se mexendo. E eu queria ter uma ideia disso. Só por curiosidade, para saber Uma vez me falaram, alemão, que no início era muito royalties, mas que agora não é tanto. Não sei por quê. Ué. Se é pelo tempo de contrato, mas. Eu acho que era na época que começou, eu acho que quem era o prefeito era o Romildinho, eu acho. Uhum. Na época era muita grana, cara. Mas parece que agora já não é tanto. É, o primeiro investimento dos caras, investimento maciço, assim, investimento de construção. Se não me engano, foi 240 milhões de dólares. Para o Osório é um choque, né? Uhum. Entrar um dinheiro desse dentro da cidade. Quer dizer, não, só no investimento. Mas certamente no segmento. Eu vou dar uma pesquisada, ver se eu descubro alguma coisa. De curioso mesmo, de saber até onde a gente pode ir, o que a gente pode fazer. Porque a cidade está precisando de um carinho, viu? É, verdade. Tá precisando de humanizar a cidade. Era domingo também, né? Domingo é um dia estranho de passear nos lugares. Mas, enfim, a sensação que eu tive é que precisa humanizar. Sim, eu vi mais gente na rua, mas, enfim. Era um domingo? Não lembro que era. Mas não era domingo. Não era domingo. Não era domingo, não lembro que dia era.
Silêncio. É, o Osório tá. Cada vez que eu vou ao Osório, eu não me assusto com a tamanho que tá, cara. E... É grande. Nossa, quem grande. Conheceu o Osório ali, que nem nós, né? Década de 60, 70. É, hoje, e muita gente está adotando o Osório, né? Pela qualidade de vida. Mas claro. É uma abismo. Cidade é rica. Pena que a gente fica triste quando passa pela Lagoa lá do Porto, tem aquela poluição, aquele cheiro de esgoto. Na Lagoa do Porto sempre, ainda né? Tá, né? Ainda tá, né? Aquela, eu não consegui localizar minha casa na Caiu do Céu. Aquela área lá era do meu pai e da minha mãe, né? Que rua? É, aquela rua última da CE, da subestação da CE até o quartel, era aqueles terrenos eram nossos. Marechal Floriano? É, Marechal Floriano, né? No final da Marechal Floriano, é. E aí tinha aquela lomba lá que passa na subestação da Serra, não sei se ainda tem lá. E aí o lado de lá da 101 e o lado de cá todo, até o quartel. Mas, cara, assim, eu cheguei até a beira do quartel, os caras construíram ali, entraram por ali agora. Não tem mais nada desocupado, tá lotado, lotadaço. Uhum. Caiu do Céu, triplicou de tamanho. Impressionante, cresceu muito. Ficou lindo, né? Ficou lindo aquele bairro. Não tinha como não ser, aquela região é linda, arborizada. As figueiras dos matos, lá os caras mantiveram. É, tem uma figueira bem no meio da estrada, né? É, muito legal aqui. Aliás, até botaram uma placa parafraseando o Carlos Drummond de Andrade. Tinha uma figueira no meio do caminho, no meio do caminho tinha uma figueira. Eles até abandonaram uma placa. Mas quem botou acertou bem. Muito legal. Do lado daquela figueira caiu um avião uma vez. No terreno, né? É. Do lado da figueira, praticamente. Mas um avião pequeno porte. Era um T-6, se não me engano, da Força Aérea. Não era da Força Aérea, era um T-6 de demonstração de alguém, mas era um T-6. Mas morreu alguém? Não, o cara não se machucou, ninguém. Não aconteceu acidente aéreo com fatalidade no Osório. Eu acho que no Albatroz não aconteceu uma vez, eu acho. Mas morreu, alguém tenha morrido, eu não lembro de nenhum. Aqui sim. Quando que foi que caiu esse avião ali, irmão? Bah, Batista. Putz, faz 75, talvez, 74. Ah, não lembro disso. Eu lembro de um fato. Falando... Quando o cara não morre e não explode, o cara. Ninguém estava sabendo, né? Uma vez em Osório de noite. O cara cortou o nariz e um dedo. Apagaram todas as luzes da cidade, tinha um avião de grande porte que ia descer, e aí tiveram que apagar as luzes todas de Osório. Vocês não lembram desse fato? Eu lembro. Lá nos anos 70. Lembro. Não lembro disso. Apagaram todas as luzes para o avião poder descer lá. Vê, né? Coisas que marcam, né? Tem. Eu pousei no aeroclube uma vez há muito tempo. Força aérea ainda. Para descarregar uns. Um material que tu queria, Lebão? Oi? Essa aí que tu queria? Essa aí qual? Eu tô nas casas aqui. Peraí. Eita! Eita, coisa linda, olha só. Querida. Ah, foi maravilha. A mãe deu aula na Rural, no General Osório e no Conceição. Eu lembro da voz, eu lembro da primeira aula dela para mim e da voz dela. Tudo. E ela teve uma época que ela dava aula nos três, cara. De manhã num, de tarde no outro e de noite no outro. Ela vinha com uns desenhos geométricos, com umas coisas muito interessantes. É. Foi muito bom. Uma grande artista. Desenhista, pintora, escultora, poetisa. Várias qualidades artísticas a mãe tem. Tinha, né? Agora não dá mais fazer nada. Lá atrás, ó, o quadrinho do professor Ivo lá da Ponte Dobrada, tá vendo? Uhum. O Zeca me falou desse quadro. Tem dois quadros do Ivo ali, da Rural. Muito bem, gente. Nossa próxima live vai ser dia, Alemão, anuncie aí para nós. Dia 19, né? Peraí. 19 de julho com o pessoal do filme... Junho? A primeira morte de Joana. Vai estar o Porto. É em julho?
vai estar a Cristiane, que é a diretora, e o Polidoro, que é o diretor de fotografia. Vai ser divertido. Não percam! Filme filmado inteiramente, 100% em Osório, né, Lemão? É, 100% em Osório. Eu vou deixar um link, porque as pessoas não conseguiram ver o filme, mas eu vou deixar um link de debate que houve entre a Cristiane e uma pessoa lá de uma revista de cinema, onde ela fala bastante do filme, fala muito de por que Osório, enfim. É, o filme ele o Vento é um personagem, é óbvio. Ela usou isso com maestria. Foi muito legal. E muita coisa filmada na rural, né, Alemão? Muita coisa filmada na rural, sim. Muita coisa. A escola das crianças, das meninas, é na rural. No trailer também vai dar para ver bem isso. A casa principal é que eu não identifiquei de onde é, mas eu acho que é uma daquelas casas ali que ficavam no pátio da rural mesmo, na estradinha ali. É uma casa daquelas, acho mais de trás, talvez perto da Pocilga, por ali. Aliás, a Pocilga existe ainda? Não sei. Acho que não, né? Lá na Corlac, né? É, eu não sei como é que tá a biblioteca. É, tinha uma casinha no meio do caminho ali entre a rural e a PAI, aquela estradinha que vai lá para o lado do entroncamento, por dentro ali. À direita tinha uma casa onde morava o diretor da escola, né? É, pois é, eu acho que foi nessa casa que eles filmaram, viu? Não sei se existe essa casa ainda. Não sei se o Marcelo e a Zenaide sabem. Vamos saber, dia 19. É junho ou julho? É julho. Julho. Júlio, muito bem, então, você... gente, vamos nos organizando aí. Marcelo, dá uma investigada sobre essa casa dos Famer. De repente a gente comenta na próxima live. Pô. E se organizem aí para nós tentar filmar alguma coisa, algum evento, fazer uma transmissão. Vamos sim, viva, vamos sim. Aquilo que eu falei, ó, eu tenho que estar 8 e 9. 8 e 9. Vamos organizar, vamos conversar sobre isso depois. Beleza, Zenaide, Marcelo, Alemão. Beleza. Obrigado pela presença. Vamos encerrar aqui, ó. Todos aqueles que nos acompanharam aí, invadindo um pouco os namorados hoje, né? Que estão aí tomando um vinhozinho com esse friozinho que está fazendo. Sim. Mas é isso aí. Estamos aqui para recuperar e registrar um pouco da nossa história tão, tão linda de Osório. Isso. Beleza? Aí. Uma Beleza. Boa noite para vocês e até a próxima live. Ok, Rô. Boa noite. Abraço. Boa noite, pessoal.